Começámos por treinar, foi há dois dias, um treino sem música, em que pudemos experimentar a pista, experimentar as rodas e penso que correu bastante bem. Também hoje tivemos um treino com música, em que foi a passagem dos elementos técnicos, em que nos fizeram uma avaliação do nível dos nossos elementos, que também correu bastante bem, com umas pequenas falhas na linha, mas correu bem. É uma responsabilidade grande estar aqui representar Portugal com as duas medalhas de ouro, né? Uma do ano passado e outra de 2015. É um peso acrescido, uma responsabilidade acrescida, mas que com o apoio da Federação e de todos os meus colegas vamos conseguir concretizar o melhor. Da minha parte correu bastante bem esta entrada no Campeonato do Mundo. Já tivemos dois treinos, como o meu colega Ricardo disse, ambos correram bastante bem e acho que nos apresentamos bem e que patinámos bem, portanto acho-nos mais do que preparados para continuar a competir bem neste campeonato. Como é que dá? Dá sim, eu gosto muito de competir. Aliás, acho que é dos momentos altos da época, é sem dúvida as competições, principalmente este, o Campeonato do Mundo. Não tenho nenhum problema com o facto do meu colega estar em primeiro lugar, aliás, fico muito feliz por ele. Ele é um excelente colega, patinador e atleta, portanto, é mais do que merecido. E neste momento a terceira classificação está dentro das minhas expectativas e vamos esperar pela dança livre na quarta-feira para ver como é que as coisas correm. Assistam à competição do Mundial, estamos cá nós os dois e muitos mais portugueses à espera do vosso apoio. Sigam-nos por streaming, assistam às provas e venham apoiar Portugal. Mesmo que não estejam cá, o vosso apoio chega cá com a vossa energia. Sim.